Quais são os meus diferenciais? Essa é uma pergunta, gente, que precisa ser feita. É, uma das atividades que eu mais faço com os alunos no início do ano, na verdade, no primeiro dia de aula, é perguntar, quando eu estou conhecendo uma turma, né? É perguntar o nome dos alunos, qual que é o nome deles, e que eles me digam de qual cidade que eles são, e que eles me falem alguma coisa de original que eles têm, alguma coisa que eles acham que eles têm e que ninguém na turma tem, ou alguma coisa da história deles, ou alguma coisa a respeito deles, enfim. É assim, é a minoria que consegue dizer alguma coisa de singular sobre si mesma. A maior parte das pessoas dizem, não, ah, eu não tenho nada de diferente, não. Não sei nem o que dizer e tal, e vai pra lá, vai pra cá, e não consegue responder, né? Então, eu vou mostrando aí ao longo do semestre, ao longo do ano, eu vou trabalhando com eles essa importância deles conhecerem o diferencial que eles têm. Mas é importante que você saiba qual é o seu diferencial dentro da docência. Tá? Dentro da sua prática pedagógica. E eu poderia citar diversas coisas aqui também, tá? Ou poderia, inclusive, pedir para aqueles que já são meus alunos citarem aqui nos comentários qual você acha que é o diferencial da Janaína, tá? Então, responder essa pergunta, qual é o meu diferencial, é fundamental, gente. Vocês não podem deixar de respondê-lo, porque é isso que vai lhe permitir ter uma caminhada autêntica e se tornar um profissional que todo mundo queira contratar e queira, reter, tá bom?